Pela terceira vez, o ministro do Supremo Gilmar Mendes mandou soltar Jacó Barata Filho e Lélis Teixeira, empresários do setor de transportes do Rio de Janeiro. Os dois empresários são investigados por suposto esquema de pagamento de propina envolvendo empresas de ônibus. Jacó Barata e Lélis Teixeira foram presos pela primeira vez em julho, num desdobramento da Lava Jato. Em agosto, Gilmar Mendes concedeu liberdade aos dois, mas eles continuaram presos por ordem do juiz Marcelo Bretas. Gilmar Mendes, então, deu outra decisão para a soltura e impôs medidas cautelares aos empresários, como o impedimento de se comunicar com outros investigados. Mas há duas semanas, eles foram presos novamente por pagamento de propina a deputados estaduais e pelo descumprimento das medidas cautelares. Na decisão de hoje, o ministro Gilmar Mendes entendeu que não houve provas do descumprimento das medidas nem motivo para as prisões preventivas.